I wonder who those guys are. What? Careful, Sully. If they see the KID... That's fine. We got nothing to hide. But you're the CEO! You set the example! Guys! It's not what it looks like. Okay, listen. That kid over there just popped out of nowhere. We gotta call the CDA. A code 835. Are you trying to scare that little girl? Yes! I mean, no! We're done with scare power. Nobody's getting scared. Mike, take it easy. You should too, Sora. You see? She's happy. Oh. Hello. My name is Sora. Boo. Oh, is that your name? Nice to meet you, Boo. Huh? Hold on! You guys really aren't afraid of humans? Mike Wazowski! Huh? Come on, Boo! I'm Mike Wazowski! Mike Wazowski! Well, you can see the resemblance. That googly bear eye. What's going on? I'm Donald Duck! Mike Wazowski! I'm Goofy. Well, my name's Sully, and this is... Oh, we know. Mike Wazowski, right? What's the matter, Boo? No! That's not the Heartless's emblem! From what? And how come I feel like I might have seen them before? Well, they aren't friendly. Stay here. Kitty will be back. Those guys are right, Sully. This has got bad news written all over it. Yeah, we gotta keep Boo safe. I'm on it! Finalmente estamos em Monstrópolis! 9 horas pra poder comentar quando chegasse aqui. Cara, esse filme fez tanta parte na minha infância que eu não consigo dizer, colocar em palavras o que eu estou sentindo agora. Eu atualmente não assistiria nada relacionado a Monstros S.A. Tanto que eu assisti esse filme e realmente eu não tenho nem saco de assistir, não dizendo que é um filme chato, pelo contrário, é muito, muito legal, mas cara, só de ver toda essa nostalgia e de tanto que eu assisti, eu não consigo mais ver de novo. Eu sinto muito, eu nem sequer vi o Monstros S.A. novo, o de Universidade Monstros, eu não sei, mas eu realmente não assisti por enjoo, mas ao mesmo tempo porque... Isso é tão bom que eu assisti tantas vezes, então por favor, não me entendam mal. Eu amo Monstros S.A. muito, isso fez muito parte da minha infância, mas... Eu simplesmente não consigo ver muitas coisas várias vezes. São poucos os casos. Toy Story, por exemplo, foi um caso que até hoje eu posso assistir, mesmo assistindo várias e várias vezes. Só que o Monstros S.A. é um pouco diferente. Eu ainda tenho um carinho enorme por essa franquia, só que... Não me agrada muito ver os filmes de novo várias vezes iguais. Enfim... Vamos dar uma surra nesses caras. Eu não coloquei a Keyblade nova, droga. Eu quero muito colocar vocês. Disseram que ela é muito forte. Então, eu tenho que ver. Porque quando eu li sobre ela também, eu achei ela muito, muito poderosa. Eu não aguento mais. Sério mesmo. Eu acho que... Eu ainda não vi todas as Keyblades desse jogo, mas eu acho que essa do Toy Story vai ser de longe a minha menos favorita. Ela não parece ser nada legal. Eu não gostei nada dela desde o início. Eu não gostei nem um pouco da temática de drill e tudo mais. É maneiro que ela tem um golpe em área muito grande, mas... Ainda assim, não é bem o meu estilo. Eu sei lá. Alright! Nice, Sully! Even with those extra pounds you put on! Still running circles around you, Butterball. Kitty! What?
So any idea who those guys were? Mm-hmm. Well, they couldn't have been heartless. Hmm. It's on the tip of my tongue. I remember the king told us something about negative emotions. Unversed? Oh, yeah! Them! Unversed? Uh-huh. A while back, the king fought a whole bunch of battles against them with the three missing Keyblade wielders. The same three that we're looking for? Aqua, Terra, and Ventus? Hey! Still, how come the Unversed are showing up now? I should be testing your screen power! Hey, I told you we're through using that! Hmm. Besides, we have no idea who or what you're talking about. Oh, you'd really like the king. Uh-oh! Oh! Order! Basically, we've come from far away to get rid of those creatures causing trouble. We're like exterminators? Just how far away? As far as you can imagine. Okay, let's just say we buy all that. Are those creeps dangerous? Extremely! They sure gave Boo a scare. Sully, I know you've missed her, but it's time to postpone our playdate. You're right, Mikey. Let's get our girl home. What are you planning to do? It's kind of a long story, but Boo's from another world. And we gotta send her back there to keep her safe. Okay, then. We're gonna help you. What? Well, the Unversed might try to cause more trouble. So we want to come along. Great! We could use a couple of exterminators around here. Yeah, thanks. Hey, they need us. Besides, we need to figure out how all those Unversed got here. Legal, pessoal, então vamos levar a Boo até a porta dela. E eu acho que isso vai levar um pouco mais de tempo do que estamos esperando. Então deixa eu colocar logo a nova Keyblade aqui no lugar dessa porcaria. Ever After. Nossa, ela é bonita, cara. Uma vez já é hora de ver o que ela faz. Embora eu já tenha lido mais uma vez o que ela faz, só que eu quero ver isso em prática. Parecia muito, muito roubada, então é isso que eu quero descobrir logo assim que tiver uma batalha nova. E já tem um baú aqui, provavelmente com um mapa, não é? Eu nunca vou me cansar dessas animações desnecessárias, só que muito bonitas. E ok, cara, isso tá idêntico ao filme, que legal, velho. É, eu não deveria estar surpreso, o tour até agora foi muito idêntico ao filme, todos os mundos, só que... Ai, eu fico tão animado com Heartless! Eu acabei de fazer um cosplay de Donald Pateta e Sora sendo que vê um Heartless e tem que gritar isso, mas... Não, realmente fiquei surpreso. Tem um baú aqui, eu quero abrir ele, mas acho que não no meio da batalha, né? Que legal, Mirage Staff. Vamos ver o que isso faz. Oh, shit, que legal. Nossa, essa animação foi um pouco de... Nossa, exatamente o que eu imaginava, cara. Eu consigo criar clones assim que eu dou dash. Esses clones completam o combo comigo. Vamos ver como é que é o finish desse troço. Holy shit. Eu bati no teto, Sora, não! Isso deve doer, mas... Nossa, cara, que show de luzes incrível! Acabou? Cara, a gente limpou o cenário! Mano, isso é muito fácil... Não! Não, Donald, eu não queria ter... Aquele momento que você quer abrir um baú e você usa uma habilidade especial com o Donald Pateta. Cara, isso foi tão legal! Esse cajado é muito bom e... Esse lugar inteiro aqui parece excelente. So, Monsters Incorporated used to rely on screen power from human kids for energy. But now we collect their laughter instead. It turns out, laughter is 10 times more powerful. Kitty! And we never figured it out without Boo. Cool. Our ship's powered by laughter, too. Guess we've got that in common. So was laughter machine. Come
Come on, I am not. Unversed are back! This is terrible! Look! There's Boo's door! Go get Boo! We'll have to play another time, Boo. You stay here. Ready to clean house? Só um adendo aqui. Eu amo a música do Mano, esse treco de volta, senão o bicho pega. Ele deu uma adaptada porque agora, bom, ele tá com a Boo e tudo mais. Mas eu acho que na legenda mesmo eu vou ter que adaptar pra colocar isso do jeito que é nos filmes. Eu tenho ficado tão feliz, é tão divertido, vocês não fazem ideia de quão divertido é. Minha nossa, esse cajado é muito, muito bom! Essa Keyblade, na real, né? Todos esses clones atiram assim que eu tenho eles criados. Cara, isso é muito roubado. Mas como eu ia dizendo, enquanto finalizamos isso com grande estilo, eu tenho me divertido tanto traduzindo tudo dos mundos igual é no filme. Por exemplo, no Enrolados eu traduzi a música da Rapunzel quando ela estava ressuscitando o Flynn exatamente como é em português. Então eu peguei a letra em português na internet e coloquei, independente de como seja a tradução normal pé da letra, eu ignorei completamente a parte de traduzir o que fosse literalmente correto e coloquei a letra da Disney oficial. E isso tem sido tão legal quanto a entrada aqui dos Monstros S.A. também. Eu troquei, We Scare Because We Care, eu troquei pra No Susto e No Grito, nós... Ai, eu não me lembro exatamente, mas... É muito divertido, é muito divertido poder relembrar esses momentos. Até no mundo do Hercules eu fiz isso, então... Poder lembrar tudo isso que aconteceu na minha vida, poder lembrar de todos os filmes que assisti, todos os detalhezinhos, isso é muito, muito legal. Então, tá sendo divertido, por incrível que pareça, editar um vídeo! Eu nunca pensei que seria divertido legendar alguma coisa, mas até que Kingdom Hearts fez um ótimo trabalho com isso. Enquanto isso, nós damos uma surra com a Rage Form, que não é muito apropriada pra derrotar alguns Heartless comuns, mas ainda assim, esses caras meio sapos, eu não gosto nada deles, eles têm uma defesa ridícula aí. Se eu puder abusar da minha forma super roubada pra poder derrotar eles mais rápido, que seja. Eu aceito. To the door when you're ready. Got it. Mano, esse treco de volta, senão o bicho pega. Eu ainda tô na Rage Form, what the hell? Na Rage Form, na real. Ok, eu tenho que falar com você, Mike? Eu não entendi bem o que, é que eu tenho que fazer. Eu tenho liberdade total aqui agora. Essa daqui não é a porta da Boo, então. Eu acho que eu deveria ter prestado um pouco mais de atenção na cutscene. Que eu faço aqui, gente? Sully, Mike, eu tenho que ir pra algum lugar específico. Eu realmente não prestei atenção o suficiente na cutscene. What the fuck, tem um palhaço aqui. Tá legal, calma, deixa eu falar com o Mike. Acho que, se eu não me engano, ele pediu pra falar com ele. Né? Mike? Não? Oh, aqui, com a porta. Quem diria que eu teria que falar com uma porta? Ready! Huh?
Boo? Hold on, don't want you to get hurt. Oh, I just got a great idea. Headless! Not here too! Keep Boo out of harm's way. We'll handle the bad guys. Ai, eu detesto tanto essas coisas. Tudo bem. Oh, shit! Parte de eu detestar essas coisas é porque eu sou muito ruim, mas... É sério que eu tenho que ficar aqui em cima, eu não poderia ficar... Eu não posso ignorar ele simplesmente, acho que não, né? Eu tenho que proteger a Boo de algum jeito. Bom, então vamos só atirar e esperar que eu consiga acertar o tiro. Nessas partes, geralmente... Ai, não, só pode estar brincando. Eu tenho que cair aqui agora. Diz que sim, diz que sim. Ok, eu tô bem, ok. Isso não fez muito sentido, porque eu tava segurando o ferro de qualquer jeito que segurava a porta, mas... Oh, shit, não! Essa é a primeira vez que morremos nesse jogo. E por sorte, eu tinha uma moedinha que me ressuscitava se eu morresse. It's offline! We have to power it up! More bad guys! Don't worry, I'll watch Boo. Okay. Yeah. Sora, we gotta make Boo laugh to open the door. É só fazer ela rir? Por que que o Napoleão foi chamado para uma festa? Porque ele era bom na party. Não. Eu acho que não, então... Toc, toc! Não, é melhor não. Deixa pra lá. Vamos só fazer ela rir enquanto nós chutamos a bunda de alguns Heartless. Aparentemente isso é mais engraçado do que a minha piada. Eu nunca vou entender porquê. Afinal, minha piada é muito boa, mas... É! Eu acho que eu não tenho jeito com piadas. Eu realmente sou péssimo pra contar piadas e... Eu apenas tenho algumas decoradas de... Coisas que já me disseram. Eu não sou muito bom pra isso, mas esse... Essa Keyblade, eu sempre vou chamar isso de cajada, mas... Essa Keyblade, ela é ridiculamente boa, cara. Melhor que as minhas próprias piadas. Então... Eu acho que faz sentido ela querer rir de uma coisa dessas, ou da minha desgraça, por eu ser muito ruim contando piadas. Só falta você, gorducho. Ou não, porque ainda tá na metade da medida de barra dela, então não sei porque que... Oh, shit, não. Ah, minha nossa! Foi perigoso, calma lá, deixa eu... Eu tenho a Rage Form ali pra usar se eu quiser, calma lá. Deixa eu só... Só falta um Heartless. Por que que eu usaria a Rage Form ali? Eu quero só tentar girar ele com o Flow Motion aqui. Mas acho que não vai funcionar, então deixa pra lá. Vamos só tacar ele pra cima e... Tomar isso e Rage Form. Dane-se, eu não tô nem aí. Vamos acabar com ele com o estilo, vai. Porque ele ainda tá na metade da barra, então mais Heartless deve aparecer... More of them? Quê? Tem mais... Ah, é. Foi o que eu imaginava. Vamos lá, vamos dar uma surra nesses aí também. Ainda bem que eu não perdi a minha Rage Form. Eu teria... Por que que a barra dela tá vermelha? Ela tá com medo, será? Porque eles apareceram perto dela. Ah, droga, não. Calma aí, Boo, não fica com medo. Talvez seja eu, né? Eu sou muito feio. Eu sou assustador nessa forma. Não que eu seja feio. Eu só era um pedaço de mau caminho, né? Principalmente agora que ele tá crescido, mas... Oxê, não. Aquele ali tava quase pegando a Boo. Não vou deixar vocês pegarem nenhuma criancinha em apuros. Pessoal, vamos usar agora as xícaras. Que mais uma vez... Eu detesto esse brinquedo no parque de diversões, já tive muitas experiências ruins com ele, mas... Eu acho que no da Disney eu não teria problemas em ir. Se alguém me convidasse uma vez, eu não teria... Cara, eu não acertei ninguém! Eu fiz progresso zero com essa atração. Eu derrotei tipo dois Heartless, eu não sei, mas enfim... Falta só mais um pouquinho deles, cara. Eu acho que... agora é uma boa hora pra eu usar algo que vocês pediram por muito tempo. E eu sempre me esquecia, é hora de trazermos o nosso primeiro amiguinho aqui, Detona Ralph! Cara, eu não usava essas... Qual é o nome dessas coisas? Beats? Eu não sei qual é o nome disso, mas... Essas ajudinhas aqui de outros filmes, eu sei lá... Eu não usava isso porque eu me esquecia e porque eu não achei a primeira muito boa, então... Eu só tenho que ficar batendo essas coisas e agora eu finalizo. É assim que funciona.
Eu acho que eu não fiz nada. Eu acho que eu não fiz absolutamente nada com isso, mas que foi legal, foi. Deixa pra lá, ignora isso. Tem mais alguns rattlers aqui, esses com certeza são os últimos. Second form agora, vamos acabar com eles o mais rápido possível, porque essa parte já tá demorando demais aqui no vídeo e eu não quero ficar enrolando com vocês com isso. Então, eu tenho certeza absoluta que batalha é o que mais tem aqui, que vocês não querem ficar vendo, não querem ficar me ouvindo. Vocês só querem a porcaria do jogo legendado. Então, aí está pra vocês um pouco de batalha, um pouco do texto falando e muito do jogo legendado. Assim que eu terminar com esses aqui agora... Pera, por que que... A barra já tá cheia. Não? Eu tenho que derrotar mais? Tem algum gap que eu tenho que... Ah, não, pera! Tem uma coisa ali! The door's open! Whose door? Ready? It's time to hitch another ride. Cool. Cara, que legal esse Scream Strike, eu acho que é o nome. Eu gostei dele. Ai, meu Deus, eu tenho que voltar pra essas portas, sério. Legal, eu acho que dessa vez eu tô mais treinado. Na verdade, não, mas pelo menos eu sei que tem esses raiozinhos que eu tenho que me defender. Mas, Heartless, não! Oh, cara, eu sou muito ruim nisso! What the hell? E o tiro literalmente segue eles. Por que que eu sou ruim? Eu não sei. Talvez vocês saibam que... Cara, isso não faz o menor sentido. Eu tô segurando um ferro ali e ainda tô passando pelo chão. Ah, shit! Eu odeio esse jogo! Não, me cadera... Square me patrocina, mas... Ali tá ela, ok, vamos lá. Ai, meu Deus, isso foi perigoso. What? What the fuck? Zora? Isso era suposto, já aconteceu, eu apertei o botão errado, eu não apertei nada, eu juro. Ai, meu Deus, ok, temos que continuar, então, eu acho. Cuidado com esse choque. Ok, estamos bem. Tem mais rattlers por aqui. Por que que eu não peguei naquela porta, cara? Em qualquer filme, os personagens pegariam na porta faltando muito pouquinho. Nesse daqui, eu não peguei na porta faltando muito pouquinho. Mas essa cena é legal, então eu não vou reclamar. Mais rattlers, minha nossa, vocês não cansam de aparecer, cara. Tudo bem, eu acho que faz sentido. Esse mundo não deve ser muito grande, eu tenho percebido isso. Os mundos que não parecem ser muito grandes, eles têm bastante batalha. E pouca... Aliás, bastante batalha... Minha nossa, tem muita coisa pra ativar aqui agora. Primeiro carrossel. Mas, como eu ia dizendo, parece que os mundos que tem pouco conteúdo em si neles vão ter muitas batalhas que não fazem o menor sentido. Enquanto outros que tem bastante coisa pra abordar em cutscenes e tudo mais vão ter batalhas mais significativas. Essa daqui é literalmente uma repetição da outra sem a mecânica de risada da Boo, então é só uma batalha pra aumentar o tempo do mundo. Eu li que eles queriam aumentar o mundo, o tempo dos mundos, diferente dos outros jogos, deixar um pouquinho mais longo. Aumentou, mas não muito, então eu não vou reclamar porque, sinceramente, quanto mais tempo passar nesses mundos que são super legais, melhor pra mim, porque é uma nostalgia muito legal, embora... Eu tenho que dizer que aqui tem o Lucky Emblem, eu vi... Embora eu tenha que dizer que... Eu acho que 3 episódios ou 4 no máximo estourando é o melhor pro tipo de vídeo que eu tô fazendo. Eu sempre vou estar pensando no vídeo, então... Se eu passar de 4 episódios em um mundo, eu acho que eu não vou me perdoar nunca por isso. Aqui tá a porta. Era ela que eu tinha que... Coisar. Ok, calma. Certo, se eu fosse uma porta... Onde... Ah, ali! Nossa! No lugar mais conveniente de todos, bem em frente! A nada! Isso é meio suspeito. There it is! What?
Wait! How'd we take a wrong turn? Who cares? All that matters is that it's the last turn that you losers are ever gonna take. Randall? Who's he? A creep we banished for trying to collect screams by force. He used to be Boo's scarer. How did you even get back here? The door we sent you through is sawdust! Yeah, and I almost got turned into somebody's wallet. Lucky for me, a real nice guy came along and fixed the door. So here I am. And starting today, I'm numero uno, top of the leaderboard, baby. Ha! You a top laugh collector? In your dreams, Randall, my laugh totals are off the charts. Who said anything about collecting laughs? I'm after negative emotions. And my new friends have kindly invaded the factory to get them for me. Negative emotions? Who's got it now? Yeah, Organization 13 must be helping them. Laughter's just not sustainable. Once Junior torts his last chortle, you've got to start over. But negative energy, especially sadness, give them something that really breaks their little hearts. And they'll stay sad forever. We'll never have to worry about energy again. We're not gonna let you hurt anyone like that! Huh? Not you or your little unversed helpers! Just try and stop me. You'll see soon enough. I am gonna be a legend around this place. Now, consider your careers officially over. What?! And that goes for the rest of you, too. Hey! Where'd he go? We're in control of this factory now. And I suggested a few improvements. Some real doozies I just know you're gonna love. In fact, you're not getting out of here alive. That weasel means business! He'll never quit! We have got to get Boo to safety first. Then we can take care of Randall. Time to find a way out. Yeah. Randall. Eu tenho que dizer, eu tô sentindo falta daquela funcionária que reclama o tempo inteiro, mas Randall já é um certo nível de nostalgia pra mim. Eu odiava ver ele. Porque eu não gosto quando os vilões aparecem nos desenhos, nas animações, nem nada. Eu realmente odeio algum conflito. Por mim, eu sei que a animação terminaria, o filme terminaria em 20 minutos se não fosse pelos vilões, mas eu detesto quando as coisas dão errado em qualquer filme. Eu fico, ai meu Deus, sério que deu errado? Por que que não dá tudo certo? Eu fico aflito, cara. Eu fico mal pelas coisas ruins, pelas coisas acontecendo dando errado, sabe? Por mim, tudo daria certo e não teria filme. Não, brincadeira, mas eu não gosto. Nem um pouco. E essa cena ficou super bugada com a parede bem na nossa frente. E sinto muito... Minha nossa, eu taquei ele pro lugar nenhum. Não tinha Atlas ali. Foi mal, Mike. Que temos aqui agora? Meu Deus. Ok. Hey! What's with the machines? They've gone totally bonkers! There's no way we can take Boo through here safely! This must be what Randall meant by improvements. Nothing we can't handle. Yep. Sully, maybe you and Mike should take Boo someplace that's safe. Right. If you find a contraption controlling those things and smash it, that should do the trick. Ok, então parece que temos que destruir alguns painéis de controle para poder dar um jeito nesses lasers. Então, no próximo episódio de Kingdom Hearts 3, nós estaremos continuando a nossa aventura aqui na fábrica. Enquanto vocês
que vocês estão fazendo aqui, pessoal? Eu posso registrar esse momento? Cara, como eu queria cobrir o olho do Mike em algum momento. Isso teria sido tão legal. Eu espero conseguir alguma oportunidade de fazer isso, ou que o próprio jogo faça. Olha essa cara do Sully! E o que é que o Mike vai fazer? Cara... Bom, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E eu vejo vocês no próximo episódio de Kingdom Hearts 3. Até mais!